E aí pessoal, bem-vindos ao canal, mais um vídeo. Hoje eu estou no Balneário Verdes Vales, na Z Hotel. Esse balneário está localizado na Lagoa Seca, no bairro Lagoa Seca, Juazeiro do Norte, Ceará. Juazeiro do Norte, Ceará, bairro Lagoa Seca. O nome do balneário é Balneário Verdes Vales, Lazer Hotel. É um balneário top mesmo. Eu recomendo você vir com sua família no final de semana. Tal, se hospedar num hotel, tem um hotel Verdes Vales, né? Bem legal mesmo. Bem grande o espaço aqui. Tem várias opções aqui para diversão, né? Bem legal mesmo. Bem-vindo ao canal. Aqui quem fala é Júlio Fonseca, né? Interessante essa base amarela. O cara desce com a boia. Outro escorregador ali na frente. Parece ser bem legal. Balneário Verdes Vales, Lazer Hotel. Bem legal mesmo esse lugar. Top. Top mesmo. O drone que está sendo usado para fazer a filmagem é o DJI Mini 2, né? DJI Mini 2. Drone com faz ótimas imagens. Eu recomendo esse drone, é o melhor drone custo-benefício. Bom mesmo esse drone. E a configuração da câmera está na configuração Pro. O ISO está 100. E o shutter speed está 4000, né? Essa configuração da câmera. A configuração da câmera não está no modo automático, né? Está no modo Pro, né? Fica melhor de configurar a câmera para dar uma melhorada na imagem. Aí, para quem não está chegando agora no canal e não conhece, esse balneário está localizado na cidade de Juazeiro do Norte, Ceará, no bairro Lagoa Seca. Não lembro o nome dessa rua que está localizada. A Juazeiro do Norte fica a 550 km da capital Fortaleza, Ceará. Né? 550 km da capital Fortaleza, Ceará. Bem legal mesmo esse balneário. A data que foi gravado esse vídeo foi dia 1º/5/2023. Dia 1º de maio. E 2023, né? Meio de maio de 2023. O estacionamento é bem amplo. O estacionamento aí do balneário é grande mesmo. É enorme. Grande mesmo esse balneário. Essa piscina maior aqui é a praia artificial, né? Essa piscina maior do lado esquerdo do vídeo. É a praia artificial, né? Interessante que essa praia tem até ondas, né? Ondas. Não sei como é que eles fazem, mas faz com que gerem as ondas. Interessante. Parecendo com as ondas do mar mesmo. Essa é a praia artificial, né? No vídeo aí, no final do vídeo, que tá apontando a seta agora. É a praia artificial, né? Interessante que tem as ondas, né? Se o cara liga o motor lá, não sei como é que faz e gera umas ondas, fica parecendo uma praia do mar mesmo, né? Interessante. Esse é o Balneário Verdes Vales, Lazer Hotel. Tem o balneário e ao lado tem o Lazer Hotel, né? É tudo do mesmo dono, né? O Balneário Verdes Vales, Lazer Hotel e o Lazer Hotel, né? No caso, quem só espera no hotel tem a piscina aí, privada, né? E quem vem pro balneário não pode ir pra essa piscina privada, né? Somente a piscina aqui do balneário.
É interessante mesmo, né? Tem um tobogã, né? O cara desce, dois tobogã. Esse amarelo é o que o cara desce mais lento, né? E tem outro aí do lado direito do vídeo, na cor preta, que o cara desce mais rápido, né? Ele é mais rápido. Bem legal mesmo esse balneário. Verdes Vales Lazer Hotel. É um balneário alto padrão de Juazeiro do Norte, Ceará. Bem legal mesmo. Para você que quer passar final de semana com a família, parentes, amigos. É um lugar bem grande mesmo, enorme. Estrutura bem, com atendimento. Tem um, tipo um balde aqui. Esse balde enche, depois derrama, né? Interessante, fica enchendo aí, depois derrama. O pessoal fica embaixo, né? Fica um pouco mais perto dele. Bem interessante. Tem umas barracas aí na praia, né? Na praia artificial. Logo à frente tem tipo um palco, né? O local para eventos, né? Festa, às vezes quando vem banda, vem bandas tocar aqui no balneário, aí fica nesse palco aí, né? Os artistas se apresentam, né? Aí a praia aí, praia da piscina, né? Interessante. Uma praia artificial, né? Bem legal. Esse vídeo foi gravado dia 1º de maio de 2023, né? Dia 1º de maio de 2023. Você não é inscrito, seja um novo inscrito e ajuda o canal. Tem vários vídeos legais no canal. Vídeo sobre tutoriais Android. Vídeo sobre aplicativo de drone, né? DJI Lite, Rainbow Pro, né? Esses são os aplicativos que o cara usa para pilotar os drones, né? Aí tem a configuração dele. Bem interessante. Aí tem tudo isso no canal. As configurações desses aplicativos, né? Pra quem não sabe, bem grande mesmo esse balneário. Estacionamento bem amplo. Local para eventos, para festas, né? Bem grande mesmo. É a praia artificial aí logo abaixo. Aí a cidade de Juazeiro do Norte, Ceará. De outro ângulo, né? Dá pra ver a cidade de Juazeiro do Norte, Ceará. E o estacionamento logo à frente, na entrada do balneário. Bem legal mesmo. Lembrando que esse vídeo tá sendo gravado foi em 4K, né? Resolução 4K. É só escolher aí no YouTube. Escolhe a resolução e bota lá 2160 pixels, que é a resolução 4K. A imagem fica boa, né? No caso, você está assistindo pela televisão, se tiver pela TV já. Se sua TV já for 4K, automaticamente a imagem já fica em 4K, né? No caso eu falei para coisar a configuração, é no celular, né? O cara escolhe quando vai assistir algum vídeo no YouTube. O cara escolhe a resolução, né? Bora lá, 2160 pixels, que é a resolução 4K. Fica uma imagem melhor, né? Imagem mais nítida, né? Imagem mais limpa, né? Na outra piscina aí, que tem uns tubo água, né? O pessoal desce. Bem legal mesmo. Um local top. Tem ali duas quadras, né? Essa quadra já faz parte para quem se hospeda no hotel, mesmo Lazer Hotel. Bem grande mesmo.
Logo à frente é a piscina lá. Tem a praia artificial, né? A piscina maior, né? Aí é o Verde Vale Lazer Hotel, né? O hotel aí é bem grande mesmo. A piscina do hotel, no caso, é privada para quem, somente para quem tá no hotel, né? Mas para quem tá no hotel tem acesso ao balneário, né? Só quem tá no balneário que não pode ir para essa piscina do hotel. Diferente, né? Mas se eu não me engano, os hóspedes do hotel têm direito a ir para o balneário, eu acho, se eu não me engano. Bem grande mesmo esse balneário. Estrutura alto padrão mesmo. Mais interessante essa piscina aí, maior, né? Que é a praia artificial, né? Eu ainda não tinha visto, né? Balneário com uma praia artificial, né? É diferente, né? Interessante, né? Se você gostou do vídeo, dá um like aí. Compartilha com os amigos, colegas, para quem já foi nesse local. E para quem estava nesse local dia 1º de maio, né? Que foi comemorado o dia do trabalhador, né? Dia do trabalhador. Aí, um feriado, né? Aí a praia. Novamente a praia. Praia artificial, né? Com a piscina. Bem grande mesmo essa piscina. Lembrando que o drone que foi usado para fazer essas imagens é o DJI Mini 2. É um drone excepcional, bem top mesmo. Não é um drone top de linha, mas faz boas imagens. Aí logo à frente tem um balde. Esse balde enche e depois derrama. O pessoal fica embaixo. E logo à frente tem o palco, né, para eventos, né? Quando vem bandas de fora, né, se apresentar, fazer show aqui, né, fica nesse espaço aí. É o local para eventos. E se você gostou, compartilha o vídeo. Que é nóis, valeu!